students. Então, para vocês, se vocês estiverem vendo o vídeo de manhã, good morning. Se vocês estiverem vendo o vídeo à tarde, good afternoon. Agora, se vocês estiverem vendo esse vídeo à noite, good evening, ok? Então, na nossa aula de hoje, aqui no próximo slide, a gente vai falar um pouco mais da nossa family. É a part 2, ok? Parte 2. Então, é o seguinte, a gente vai detalhar, na aula passada, a gente detalhou alguns membros, ok? Hoje, a gente vai detalhar alguns mais, certo? A gente sabe que a nossa family tree, nossa árvore genealógica, é extensa, certo? Nós temos tios, nós temos primos, nós temos cunhados, nós temos vários outros membros da nossa família. Só que a gente vai se limitar para alguns, certo? A gente vai espalhar um pouco mais os galhos da nossa árvore genealógica, ok? Então, aqui no próximo slide, a gente vai falar de três, a gente vai fazer a recapitulação dos três galhos mais importantes da nossa árvore genealógica, da nossa family tree. Nós temos os grandparents, que são os avós, que a gente viu na aula passada. Nós temos os nossos parents, que são os nossos pais, certo? A gente viu. E em seguida, aqui pode até ser nós, certo? Que é o children, que quer dizer filhos ou crianças, ok? Então, essas aqui são as três gerações. Então, no nosso próximo slide aqui, a gente vai falar de especificamente aqui das children, certo? Dos filhos. Entenda uma coisa. Na aula passada, nós aprendemos que irmão em inglês é brother, ok? Brother. E irmã em inglês é sister, ok? Aqui, por isso que eu coloquei a seta. Qual é a relação de um filho para uma filha, certo? Então, o seu filho é o que da sua filha? Ele é brother dela, ele é o irmão, ok? E o que que a sua filha é do seu filho? Ela é a sister dele, ok? Ela é a irmã dele. Mas aí, agora vai de pais para filhos, ok? Vamos entender a relação. O que será que ele aqui é da mother? O que que o filho é da mother? O que que ele aqui é do brother, é da mother? Ele é o son, certo? Ele é o filho. Então, filho em inglês é son. Agora, em relação aqui, a sister para o father, o que que ela é dele? Ela é daughter, daughter, ok? Então, aqui, son quer dizer filho e daughter quer dizer filha, ok? Lembrando mais uma vez que o que que ele é dela? Ele é o brother. E o que que ela é dele? Ela é a sister, ok? E aqui do lado, na referência, eu tinha colocado quem? O father, que é o pai, e a mother, que é a mãe, ok? E no próximo slide aqui, a gente tem aqui o baby. Olha que coisa mais cute. Olha só. Então, aqui nós temos o baby normalmente, certo? Quando nós nascemos e nós somos cuidados por alguns anos, certo? Nós somos um baby, ok? Então, baby também é bem mais característico que todos passaram por essa fase, né? Todos nós fomos babies um dia. E no próximo slide, a gente tem aqui os famílias, alguns familiars. Familiars quer dizer familiares, ok? Então, a gente vai acrescentar mais alguns membros na nossa árvore genealógica, como eu tinha falado no começo da aula, ok? Então, aqui vamos entender. Aqui, a gente vê que quando todos os familiares aqui de criança se unem, normalmente é uma cena dessas, né? Eles gostam de brincar, né? E as brincadeiras têm umas que são mais divertidas que a outra, até brincadeiras perigosas, ok? Então, aqui nós temos entre eles aqui, certo? No próximo slide, a gente vai ver quem são esses outros membros, certo? Nós temos aqui os cousins, certo? Tanto faz, nós usamos para ela como para ele a palavra cousin, certo? É usado tanto para menino como para menina. Sim, mas o que seria cousin? Cousin quer dizer primo, certo? Se eu estiver falando dela, certo? Da minha prima, eu chamo ela de cousin. Se eu estiver falando do meu primo, eu também chamo de cousin, certo? Então, cousin quer dizer primos, certo? No próximo, na próxima aula, a gente vai falar dos pais deles, certo? Mas, continuando aqui no nosso último slide, a gente tem um desafio, certo? Um challenge para vocês.
certo? O que, que vocês vão fazer nesse challenge? Pede o seguinte: desenhe sua family e embaixo escreva o nome em inglês de cada membro de sua família. Nome em inglês? Sim. Por exemplo, o seu pai. Embaixo do desenho do seu pai, você vai colocar o quê? Father. E embaixo do desenho da sua mãe, você vai colocar o quê? Mother. E embaixo do desenho, se você tiver irmão, você vai colocar brother. Se tiver uma irmãzinha, você vai colocar sister. Se você quiser desenhar algum priminho também, ou priminha sua, certo? Encaixa lá na foto do seu desenho, você vai colocar cousin. Tanto faz para menino como para menina, ok? Então eu vou ficar no aguardo para esse belo desenho aí, certo, de vocês. E antes disso, antes da gente terminar, aqui para a atividade que está sugerida aí na agenda para vocês, diz o seguinte, aqui na página 19, diz o seguinte: cut and glue to complete the picture. O que está dizendo aí? Corte e cole para completar a figura, certo? Vai ser mais diversão ainda, porque vocês vão fazer um belo desenho e vocês vão também fazer esse trabalho de corte e colagem, certo? Então, nos vemos na próxima aula. Bye, bye! Nice day!